tá bem. Estamos nós, é tua igreja, lavada e remida pelo sangue de Jesus, alcançada pela graça e transformada pelo poder do Espírito Santo. Senhor, esta igreja veio aqui para te adorar na beleza de tua santidade, na certeza, Senhor, de que tu tens te feito presente todas as semanas, esta hora, neste lugar. Nós sabemos que são milagres, prodígios e maravilhas que têm acontecendo, Senhor. Tem acontecido. E teu povo tem caminhado em vitória. Sim, Senhor. O teu trabalhar muitas vezes é até imperceptível na vida dos teus. Mas tu és um Deus fiel e tens cuidado com amor, com dedicação, com atenção, com zelo, com interesse. Tu tens, ó Deus vivo, nos acompanhado, nos assistido em todos os momentos dessa semana que passou. Recebe, portanto, Senhor, a nossa adoração neste lugar. Recebe a mais sincera gratidão por tudo que tu tens feito. Porque sabemos que é em ti, Jesus, que nós somos mais do que vitoriosos. E podemos todas as coisas, porque és tu que nos fortalece. E a tua palavra diz: rogo-vos, pois, irmãos, que apresenteis os vossos corpos como oferta de sacrifício vivo, santo e agradável a Deus, que é o vosso culto racional. E não vos conformeis com este mundo, com este século, mas transformai-vos pela renovação de vossas mentes, para que saibais qual a boa, agradável e perfeita vontade de Deus. Jesus, é tudo para a tua glória, é tudo no teu nome, é tudo na certeza da vitória, e a Igreja Santa diz: amém! Glória a Deus! Glória a Deus. Aleluia! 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 Oh, glória! A igreja pode sentar.